Apenas um show. E aí galerinha, aqui quem fala é Bruno Ferreira Ramos e vamos estar iniciando mais um vídeo. Dessa vez vamos estar fazendo um vídeo de Euro Truck Driver, pessoal. Muito da hora que você tá baixando. Nem precisava estar abastecendo, né, pessoal? Mas vamos abastecer no mesmo
Esse é o bug do jogo. Mas daí, pessoal, vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!